cabeça! Você tá louco? Você não sabe que seguir ambulância ou carro de polícia é infração gravíssima? Amanhã é só essa. Não faça isso, meu filho. Olha lá. Aproveita agora, Arnaldo. Vai, vai atrás do carro do Plínio, logo. Segura aí. Radical, eu também tô achando o máximo. Parece até aqueles games ao vivo. Tá vendo? Quase bati por tua causa. Eu queria aproveitar o vácuo da polícia pra ir atrás. Não, não, isso não. Eu quero chegar lá, mas sem ser parada pela polícia. É, agora eu entendi, né? Tá com medo dos canas. Ah, não tô acreditando. Parou de novo. Aí, vamos organizar essa urgência. O que é isso aí? Olha aqui, dona. Acho que uma hora dessas, a mãe da tua filha já tá no restaurante há muito tempo. Melhor você desistir dessa... Nunca! Você não me conhece. Pra defender a Isabel de qualquer perigo, eu viro uma leoa. Quem tá com a cabeça perigo é você. Não. Não, a Isabel não vai encontrar com aquela mulher. Eu não vou deixar. Volta aqui! Da mãe, dessa vez você não me escapa, não! Ai, eu tô passando mal. Alguém me acorde. Me ajuda. Moço, me ajuda. Eu tô tendo um infarto. Chama um médico. Ai! O médico, o médico! Por favor, ela tá tendo um infarto. Chama um médico. Eu tô morrendo. Ai, eu vou morrer de pressa. É uma senhora passando mal aqui. Alguém chama o médico. Pelo amor de Deus. Eu tenho que tirar meu carro daqui? Será possível que ninguém ajuda? Peguem ela com cuidado. Leve para aquele bar ali, eu já encontro vocês lá. Ai, cuidado! Eu não estou conseguindo. O médico! La crepe, Suzette. Ah, faço questão de fazer pessoalmente. É uma das minhas especialidades, hein? Olha lá. Apreciando a performance do seu namorado? É. Sabe que vendo os Igarim em ação aqui no restaurante, não dá pra sacar que ele é um cara tímido. Sabe que às vezes eu acho que o Edgar deveria ser ator? É, quando o salão abre, ele veste um personagem. Você vai até o Boa Noite? Alô, Isabel? Ô, querida, aqui é Maria do Carmo, mãe de Viriato. Eu reconheci sua voz, dona Maria do Carmo. Minha linda, eu tô te ligando pra dizer o seguinte, pra você segurar a nossa reserva, sabe por quê? Nós estamos muito atrasados, que nós estamos presos no trânsito. Fica tranquila, sua reserva tá garantida. Tá ótimo. Mas de qualquer maneira, nós já estamos pertinho do restaurante. Daqui a pouquinho nós estamos chegando. Eu vou estar na porta, vou ter o maior prazer em recebê-los. Ah, ótimo. Você é um amor, minha querida. Um beijo. Sabia! Sabia! Nazaré é estéril. Seca como uma ameixa. Mas nunca teve a coragem de vir buscar o resultado do exame que comprova isso. Esse laudo, esse exame, o senhor por acaso guardou? O senhor guardou, não guardou, seu Arthur? Eu vou morrer. Chegou a minha hora. Calma, eu liguei pro meu médico. Tá chegando uma ambulância aí pra levar a senhora pro meu doutor. Você me faz um favor? Claro, claro. Eu preciso avisar minha filha.
Aqui, senhora. Aqui onde diz... reservas. O nome é Isabel. Você fala pra ela largar tudo e imediatamente me encontrar com Miguel Couto. Você fala pra ela que eu tive um infarto. E que eu não quero morrer sem me despedir dela. Fica tranquila. O médico disse que pode até ser gás. Mas eu vou ligar pra ela sim. Liga, moça, por favor. Pelo amor de Deus, liga pra Isabel. Ajuda aqui. Eu tô passando tão mal. Ajuda ela aí, ajuda. Fica na tua. A conta vai chegar primeiro. Eu sei o que eu tô fazendo. Calma, gente, calma, calma agora.